E aí, galera, tudo bem? Aqui é o Paladino. tô já vou deixar o like no vídeo e se inscrever no canal, porque hoje o tema aqui é Resident Evil 4 Remake. É, galera, versão nova aí, né, para PlayStation 2, baseada sim na versão remake mais atualizada do jogo, porém, como, né, trazendo algumas algumas coisas, né, da versão remake para a versão de Play 2, é um remake. Então, por isso, né, o nome aí, remake do, do jogo 1998. Eu nunca vou esquecer. E olha só, galera, a primeira novidade aqui é justamente isso que vocês ouviram, né? Então temos aqui a dublagem em português para essa versão aqui do Resident Evil 4, tá? Lembrando, né, essa dublagem do Resident Evil 4 já tem, já faz alguns meses, né, alguns anos aí é esse bobear, mas sim, ela foi trazida de volta aqui para essa nova versão do jogo. Bom, começamos aqui então, galera, e bora, né, reaprender a jogar Resident Evil 4 aqui no PlayStation 2, mas vai dar certo. De qualquer forma, quero mostrar para vocês isso daqui, ó. Olha só. <laughs> Esqueceu de passar a maquiagem? <laughs> Já estão zoando o Leon aqui, mano. Já começa com tudo aqui o jogo, velho. Bom, bora aqui então, galera, começar então, né? Vocês já estão vendo, né, que a vegetação, a parte aqui do cenário, já tem um capricho maior aqui, com as linhas mais refinadas, né, mais bonito no final das contas. Já passou o animal ali, o corvo, né? Vocês podem ver que já temos uma melhoria gráfica aqui, já no começo do jogo. Porém, obviamente, como vocês já estão vendo também, olha só ali em cima, ficou legal. Vocês estão vendo, vendo também que o jogo tá bem escuro, né, mano? O jogo tá bem mais escuro que a, que a versão original é que a gente conhece no Play 2. Vindo aqui pro menu, galera, eu achei mais fácil de mostrar para vocês o rosto do Leon, tá? Porque o rosto do Leon, obviamente, também foi alterado aqui pra, pra essa nova versão, né? Ah, e olha só que interessante, a arma dele também foi alterada, né? Até porque a arma do Resident Evil 4, ela é preta, né? Aqui temos uma arma prateada. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Olha só, arma prateada aqui então, seguindo, né, a arma que a gente tem lá no Resident Evil 4 Remake. Ah, eu ouvi falar que iam colocar a mira, né? Aquela mira da bolinha branca, que nem a versão Remake. Mas aparentemente não colocaram. Sei lá. Bom, vamos dar um tiro aqui, ó. Aê, ah, é. o, o som também foi alterado, né, galera? Como vocês repararam aí, o som também da, da arma aqui foi alterado. Outra coisa também, né, como vocês já estão reparando, o cabelo, né, do Leon acaba ficando mais claro, que nem a versão remake. E também temos a alteração aí da jaqueta. Não é difícil mostrar aqui para vocês, mas enfim, a jaqueta também foi alterada para essa jaqueta mais escura, né, mais voltada para a cor preta aí do do Leon. Aí ó, <laughs> a jaqueta dele marrom aí né Igual o jogo original É claro que é assim galera, já vou contar uma outra novidade para vocês Essa versão que eu tô jogando aqui é a versão 2.0 tá, dessa modificação E em breve teremos a versão 3.0 tá bom Onde por lá teremos então né, as Lembra cutscenes do Resident Evil 4, 4 e... Remake Trazidas aqui pro é um Play 2 mano De acordo com o trailer lá que eu vi Realmente eles foi vão fazer isso em... tá E naquela noite o Raccoon City foi obliterada Graças às armas biológicas da Umbrella, eu consegui fugir, mas muitos outros não tiveram sorte. Você tem um senso de humor esquisito. Vou te contar um segredinho. Só aqui entre nós: muita gente está sumindo nessa área. E já tá acontecendo faz um tempo. É, bora lá então enfrentar o primeiro ganado aqui, hein, galera? Ganado clássico aqui do Resident Evil 4 Remake. De PlayStation 2, hein? Bora lá! Ah, mano, olha só! Apareceu a mira, né, velho? Toma! Ah, já chuta aqui, ó! É, já foi, já foi! Apareceu a mira, então a mira, ela só aparece quando tem um inimigo, mano! Olha só que interessante, hein? Bom, aqui eu também julgo, né, galera? Que tivemos uma melhora gráfica aqui, né? Não parece? Pelo menos o rosto do Leon e o rosto da Hunigan, não sei como se fala o nome dela aí, acaba sendo mais bem trabalhado aqui, não parece, mano? Parece que tá mais. As linhas estão mais bonitas ali. Bom, de qualquer forma, vou mostrar para vocês o rosto aqui do ganado, né? Deixa pegar aqui, ó. Mostrar aí ó, o rosto do ganado como tá, galera. Então, tanto ele quanto todos os ganados aqui desse jogo tiveram uma boa melhora gráfica aí no, no, nas roupas, né? No próprio rosto, deixando o um negócio bem mais... É, bem trabalhado. Ficou bem mais bonito. Bom, aqui embaixo da escada não muda nada, né, mano? Mas é legal ter a legenda em português, né, velho? A legenda em português já, já ajuda bastante. Mas é claro, né? Essa versão tá dublada em português, né, mano? Imagina na época você pegar esse jogo e jogar dublado, né? Eu peguei uma versão legendada na época que eu joguei pela primeira vez. E já quebrava um galho, né? Imagina jogar a versão dublada aqui do Resident Evil 4 Redenake. Curti demais esse, esse nome, mano. Vamos lá, já. finalizar. Um... Ah, nem deu, nem deu, nem deu. Bom, vocês estão vendo aí, galera, enquanto eu tô apanhando. Mano. O Dreadworks Controle, velho. parte para cima, ele vai para baixo. Ô, oh, Jesus. É, vocês estão vendo aí, galera. E o, os rostos de todos os ganados foram alterados, né, mano? Caramba, velho, eu vou morrer nessa gameplay. Eu não vou conseguir mostrar nada aqui. Pronto, um corte seco aqui, né? Pra gente manter a paz aqui nesse vídeo. Mas infelizmente vocês não conseguem ver o rosto, né, mano? A gente não consegue apertar o X aqui pra verificar. Mas então, enfim. Vocês viram que o rosto dos ganados foram, foram alterados aqui, né? Aê, chegamos então naquele ponto crucial aqui, né? Na decisão de salvar ou não o cachorro. Lembrando, se você salvar o cachorro mais pra frente, ele vai voltar e te ajudar, né? Depois vocês comentem aí se vocês salvavam ou não o cachorro Mas eu acredito que a maioria Salvava, né, velho? Mas vamos lá então No vilarejo, galera, dá uma olhada como tá as coisas Por lá, porque aqui vocês já viram como que está As árvores, né, a vegetação O gramado, opa, pera lá Tome, é, então vamos lá Dar uma olhada no vilarejo para ver como que tá as construções Aqui no jogo, tá? Mas de qualquer Forma, né, é importante vocês saberem que Essa é versão 2.0 E já está apresentando algumas coisas Né, algumas, algumas melhorias Pera Aí, é Jesus. Aí, pronto. Ah, já passa, Aí, boa. Vocês já estão reparando que já temos algumas melhorias interessantes com relação aí à versão remake, né? Algumas coisas já estão presentes aqui nessa versão. Que, aliás, até o formato ali do, do revólver, né? E o número de balas também foi alterado aqui pra essa versão, né? Bom, bora lá pro vilarejo aqui então. Ah, velho, olha que da hora, mano. É, olha as imagens aí do Resident Evil 4 Remake estão presentes aqui, olha só. Dando os tutoriais, né? Ensinando aqui como faz as coisas. Ó, tem até a conquista desbloqueada ali em cima. Boa, mano. Da hora, da hora. Gostei. E olha só que legal, galera. A gente usando aqui o binóculo. A gente consegue enxergar melhor aí como tá as feições, né? Como que tá aí os ganados no jogo, mano. Fica, fica bem da hora. Porque na hora da correria, na hora da briga, a gente mal enxerga a né, mano. A gente quer tirar, a gente quer dar um chute na cara deles. Então, né? Foi, foi mais fácil mostrar aí pelo binóculo. Mas vamos dar uma olhada aqui. Que a gente já pega então. Aí, ó. A erva verde, importante, né, mano? Já deixa aqui no esquema. E aqui a gente dá uma olhada também por por trás por alguns ganados aqui também, ó. E olha só, tem até uma aqui, ó. De boa ali, ó, trabalhando tranquilo. Bom, vamos entrar aqui nessa casa então. A gente já pega alguns itens também, né, galera? O que a gente tem aqui? Eu acho que tem uma granada aqui em algum lugar, não tem? E ficar, né? Vamos lá. Aí, ó, boa. Já pega a granada aqui então, tranquilo. E. Tome na cara, tome mais um. E bom, galera, espero então que vocês tenham curtido aí, conhecer o Resident Evil 4 Remake aqui de PlayStation 2. E, né, qualquer novidade eu posso trazer aqui pra vocês, tá bom? É só vocês comentarem aí bastante no vídeo. Que futuramente eu trago mais atualizações sobre como tá ficando esse projeto, beleza? Vou sair daqui porque eu tô achando que eu vou morrer, viu? Então é isso, galera. Muito obrigado a todos. Falou e tchau, tchau.